Olá a todos, bem-vindos a mais uma edição das nossas conversas de balneário. Hoje temos aqui o treinador, o Pepa, vai conversar um bocadinho connosco. Se é a primeira vez, provavelmente será que chegam ao nosso canal. Não se esqueçam de subscrever o canal para apanhar todas as partes desta entrevista que vamos ter com o Pepa e dos nossos outros trabalhos, que além de conversas temos também alguns documentários e é sempre interessante. Não vou perder grandes minutos a apresentar o canal, porque nós hoje vamos precisar do tempo todo que temos para aproveitar ao máximo aqui uma conversa que vai ser muito rica, de certeza, com o Pepa. Também não vou perder grande tempo a apresentá-lo, vou deixar que seja ele a apresentar-se, porque acho que é mais rico assim, e será esse o ponto de partida para a nossa conversa. Portanto, Pepa, antes de mais, muito obrigado por aceitares o nosso convite barra desafio para estar aqui connosco à conversa. E queria que, se fosse possível, começasses por te apresentar um bocadinho o teu trajeto no futebol e também este trajeto mais recente como treinador. Ok. Antes de mais, obrigado pelo convite, barra desafio, e parabéns pelos trabalhos que têm realizado e Obrigado. pela vossa ousadia, originalidade, que não é fácil quando já existe tanta coisa, conseguir ser diferente e acima de tudo bom naquilo que se faz. Portanto, parabéns, Obrigado. sinceros parabéns, principalmente para mim, uma peça muito, e já algumas já muito conhecidas. Uma diz muito porque fui treinador dele, que é o Justo. Mas há algumas entrevistas ou desafios que se tornaram populares e isso é bom sinal, é sinal que estão no caminho certo. Obrigado. Em relação à apresentação, Sim, falasse um bocadinho de ti. como jogador, eu nasci em Torres Novas, comecei a jogar jogava na rua, como a maior parte dos miúdos da minha geração. Hoje em dia, infelizmente, isso já não acontece, mas também não podemos estar, sinceramente, a culpabilizar-nos muito a nós ou aos miúdos. Não, é o que é. A sociedade evoluiu nesse sentido. Antes, se calhar, passavam 10 carros na rua onde eu vivia, no bairro onde eu vivia, em Torres Novas, e agora se calhar passam 1000. Portanto, as coisas foram evoluindo nesse sentido, a sociedade. E eu jogava muito na rua, depois tentei jogar no Torres Novas, que é a cidade onde eu nasci, mas não tinham. Naquele ano estavam com alguns problemas na formação e houve ali uma indefinição se continuavam ou não com infantis na altura. Não havia escolinhas e infantis era um escalão ainda a aparecer. Nem todos os clubes tinham infantis. Acabei por ir a um torneio no Entroncamento, que era ali perto, era ali ao lado, no Entroncamento, com o pessoal ali do bairro. Acho que eu fazia-se muitas equipas, bairro contra bairro, então nós pegámos ali num grupo razoável e jeitoso e fomos lá desafiar os da outra cidade, aquilo era muito bairro contra bairro, ou cidade contra cidade. E é um clube, que é o CAD, que é o Clube Amador de Esportes de Entroncamento. Eu estou a demorar um bocado aqui neste, porque foi o início de tudo. E então, fomos lá ao CAD, era o mini CAD, torneio de futsal. Futebol, salão. Sim. Epá, eu pronto, dei nas vistas, marquei muitos golos e tal, não sei o quê. Mas mais nas vistas dei, ou chamei mais a atenção aos diretores e treinadores do CAD, quando perceberam que eu era de 80, do ano de 80, e não de 79 e 78, que era com quem eu estava, que eu andava sempre com a malta mais velha. E eles, quando perceberam, este miúdo ainda é infantil, e eu nasci em Portugal, eu não sou gato, nasci em Portugal. E isso ainda despertou mais a atenção e a cobiça para eu ir para lá. Pronto, e assim foi. Torres Novas não tinha formação e eu fui para o CAD. Pronto, agora sendo um bocadinho mais rápido nesta apresentação, porque ainda é o primeiro ano. No CAD, continuei a dar nas vistas, marcava muitos golos, ia à seleção de Santarém também no ano acima, e chamou a atenção do Benfica. Antes havia uma política que chamava-se a carta, Sei, que era a licença, sim. pronto. E um jogador só saía do clube se houvesse Se tivesse a carta. entendimento. Se o clube quisesse cortar as pernas, não saía. E o CAD não me deixou sair para o Benfica quando eu tinha 11 anos. Por ser muito novo e porque tinha chegado há pouco tempo ao CAD, então não me deixaram sair como infantil de segundo ano. Como iniciado primeiro também não saí, e às vezes são oportunidades que passam, e há muitos miúdos da minha geração que não foram nesse ano ou no outro e depois nunca mais Não foram. foram mais. Porque o rendimento não quer dizer que seja sempre a subir. Eu tinha o potencial e tinha o rendimento, mas o potencial podia estar lá e o rendimento não continuar, ou o contrário. Ou
Ou seja, o comboio passar acabou. E acabou. Por acaso não. Continuei a dar nas vistas, continuei a marcar muitos golos. Sei lá, houve um jogo que marquei, por exemplo, 15 golos num jogo. E isso chamou a atenção, continua. Já estava referenciado e o Benfica então voltou a apertar o cerco. Acabei por ir para o Benfica como iniciado de segundo ano. Ou seja, fiz 5 anos na formação do Benfica, 2 de juvenil, 2 vezes campeão, 2 nos júniores e 1 iniciado. E vivia no, debaixo das escadas, no terceiro anel, ao pé do pavilhão na altura, a pé da loja do Benfica. Chego a júnior, somos campeões europeus também nesse ano, de júniores, pela seleção, sub-19, olha, vai disputar agora o europeu, a fase final. E consigo, nesse ano também de júnior, estrear-me pelos séniores, que marquei um golo, também foi muito falado, falou-se muito nesse golo, porque o Benfica também tem muitos adeptos e às vezes a mesma ação num Porto ou no Sporting não tem o mesmo impacto se for no Benfica. Não é que o Benfica seja melhor ou pior, não estou aqui a dizer isto. Tem mais adeptos. A dimensão é. A dimensão é verdade, não vale a pena estar. É o que é. Aqui não é estar a dizer bem ou mal, é o que é. Portanto, e criou-se ali um impacto muito grande. E o Pepe, o novo Eusébio, o novo não sei o quê. A expectativa foi demasiado alta. A minha estrutura também não era assim tão forte quanto isso, em termos de solidez ou de familiar, pais separados, mas não é por aí, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Tem a ver com que eu não estava preparado para esse mediatismo ou para o dinheiro que comecei a ganhar muito dinheiro, muito jovem, destruí o dinheiro todo, pensava que tinha muitos amigos, era tudo amigos da onça, mas isso também, pronto, fez-me crescer depois, mais tarde, quando deixei de jogar. Depois disso estive na Bélgica, emprestado, no Lives, volto ao Benfica, jogo no Benfica B, equipa A, equipa B, ando ali naquela época ali entre uma equipa e outra. Depois saio, por decisão minha, tinha mais 4 anos de contrato de sair, para ir para o Varzim, na altura um bocado vender uma banha da cobra, ou o sonho vá, de apá, se fizeres uma boa época no Varzim, há a possibilidade de ir para o Porto, que era treinado pelo Zé Mourinho, né? E na altura, não digo que seja moda, não é isso, mas quem é que não queria ir ser treinado pelo Zé Mourinho? Tinha estado no Benfica, tinha sido campeão no Porto, e ganhou a Liga Taça UEFA na altura, era Taça UEFA. E quem é que não gostava de jogar, ser treinado por ele na altura? E mesmo agora, pronto, fico. E a partir daí, comecei a ter lesões complicadas. Tive um tumor, tive pubalgia, fui operado, tive um tumor no pé. Houve uma recidiva também desse tumor, tive também que ser operado, raspar ainda muito mais o osso para não voltar. Depois fui para o Passos de Ferreira, Passos Olhanense, e Olhanense dei cabo do joelho. Fui 5 vezes operado ao joelho, ao todo 9 operações, muitas delas com anestesia geral, acho que é muita coisa, que é uma das drogas mais fortes que existe. É muito complicado. E pronto, e olha, e foi assim. Carreira de jogador terminou ali com 25 anos e com 9 operações até lá. Depois começou o treinador, pronto, foi logo. Mas não tive tempo para depressões nem para nada disso. Acho que isso, não há tempo para isso. Respeito quem as tem e não gozo com isso, nem apelido, nem digo que são fracas de força mental ou disto ou daquilo. Respeito, mas isso no meu vocabulário não entra. Para mim, para mim não entra. Eu tinha 2 filhas na altura e não sabia fazer mais nada, só sabia jogar futebol. E de repente um miúdo com 25 anos, que sempre viveu daquilo, mas de uma forma natural, apaixonada, eu sentia-me o homem mais feliz do mundo, porque fazia o que gostava e ainda me pagavam. Claro. E tinha colegas de balneário e amigos, e almoçava e jantava, e que era uma maravilha, e ainda me pagavam. E bem, eu sentia-me... E de repente, quando tiram o tapete e tenho 2 filhas para sustentar, e não foi fácil, mas como eu disse, não há tempo para deprimir, ou esconder-me, ou agarrar-me, a isolar-me, ou a bebida, ou isto, ou aquilo, não. Há que andar. Procurar soluções. Dar o chinelo, como eu costumo dizer, tem que se andar. E foi o que eu fiz, olha, não sabia, o computador para mim era só para jogar FM. Ou na altura, para ir ao Mir, claro, né? Ver se metia com as miúdas e claro. Tal, não sei o quê. Mas não percebi mais nada de computadores. E lá comecei,
O que é que eu fiz? Tirar um curso de informática. Comecei a perceber o que é um Word, um Excel, um PowerPoint, agora já faço apresentações aos jogadores, palestras, o que for preciso. Uhum. Inglês, melhorei o inglês. 12º, acabei 12º. Tinha o sonho de entrar na universidade em desporto, de tirar a educação física e desporto. Também entrei, mas não fiz nenhuma cadeira. Ah, pá, mas entrei, tenho lá o papel lá em casa, para mostrar às minhas filhas. Entrei com... Estás a ver? entrei com 16 e só eu sei o motivo de orgulho que isso é. Podem pensar, então, mas qual é o orgulho que nem uma cadeira fez? Para mim é um orgulho, aquilo que passei, ter conseguido entrar, uhum. é muito bom. Não dava, tinha que optar ou família ou... porque era uma privada e não tinha condições, capacidade para estar a pagar propinas de 300€ por mês, não tinha hipótese. Depois dei aulas de ATL, de AEX, de desporto. E foi, é giro, porque não é futebol, não ia para lá, dava coletes aos miúdos e uma bola e está a andar, não. Dava mesmo, tinha mesmo a preocupação de aulas teóricas mesmo, explicar tudo e mais uma coisa, por módulos, seguir o programa que tínhamos na altura. Não dava ali a brincar, não me meto nas coisas para brincar. Agora há que saber também brincar com as coisas sérias também. Uhum. Saber brincar é muito importante. E depois é o jeito que tinha para as crianças, para os miúdos, também por ter duas filhas, na altura já tinha a terceira. E estava realizado? Não. Mas gostava do que fazia. Estava a dar as AEX em Lisboa. Só que o futebol, que tinha deixado de jogar há pouco tempo, estava sempre aqui a moer. Sim, é. Porque é o que eu mais sei, é o que eu mais gosto. Assim, pronto, eu vou treinar. Agora, onde e como e quem, o que é que eu faço? Não conheço ninguém, não tenho empresário, não, nada, nunca fui de puxar saco, lamber botas, nada. Então, e agora? Por isso é que às vezes o terminar a carreira mais tarde dá para ir semeando a tua personalidade, o teu caráter, a tua competência pelos clubes onde vais passando. Uhum. Por isso é que às vezes se vê assim, ah, o treinador tal jogou quando tinha 28 anos no tal clube, jogou e se calhar na altura o vice-presidente gostou de trabalhar com ele e agora é presidente e convidou-o, porque uhum. deixou lá boas. Isso acontece, por isso é que há muitos ex-jogadores que são treinadores. Eu não tive essa felicidade, ou seja, tive que começar, como eu costumo dizer, pelo mais baixo que possa haver no futebol. E não é o mais baixo de ser baixo em termos de qualidade. De ser baixo, e pá, isso é muito baixo, isso não se faz. Não. Sim, sim. Começar mesmo pelo. Da base, não é do resto de chão, foi do menos um. E foi o quê? Foi em Sacavém, onde eu vivia mesmo ao lado do complexo, digo complexo porque tinham e têm três campos. E eu via papelinhos a dizer precisa-se de treinador, precisa-se de não sei o quê. E eu, opa, então se precisam, não custa nada lá ir ver o que é que se passa, né? E então eu entrei lá, dizia lá futebol, departamento de futebol. E eu bati à porta, foi mesmo assim. Entro, está lá o chefe de departamento de futebol, que é o Nel, que agora é presidente. Aí está. Aí está. A estrutura vai. É verdade, que agora é presidente. E eu entrei, ele reconheceu-me, pronto, Pepa, pronto, careca, mulato, também não há assim muitos, o nome também fica no ouvido, não é que tenha feito uma grande carreira, mas... Deve ser imediato. Mas, exato, marcou um bocadito, não muito, mas as pessoas ainda se lembravam. E ele achou estranho estar-me ali, né, a apresentar a candidatura, ou o que queiram chamar, uhum. para treinar. Eu nem sabia o que havia para treinar. E ele diz-me assim... É pá, se tens vindo uma semana ou duas mais cedo, havia ali uma vaga nos séniores. Nos séniores? Não, nos séniores, não, mas para adjunto, se o treinador quisesse, porque saiu o adjunto e tal, e havia ali... E eu, mas isso também a mim não fazia sentido. Acho que uma equipa técnica tem que haver empatia, tem que haver conhecimento. Uhum. Para mim não fazia sentido nenhum, mas treinar com séniores logo, uma primeira oportunidade com um adjunto, na distrital, pá, para mim era ótimo. Top. E então, ah pá, mas não tendo isso, temos aqui outra coisa. Então, o que é? É um grupo de meninos e meninas que treinam duas ou três vezes por semana, mas não jogam, não são federados, não são nada. E eu, espetáculo. Pronto, e assim foi, comecei assim. Numa equipa que tanto tinha gordinhos, como gordinhas. Meninos ou meninas. Eu chegava ao treino, eram 10, 15 ou 20. Ah pá, não sabia. E foi assim que tudo começou. Mas ia preparar, preparava o treino, preparava uhum. as coisas,
ia com o plano A, com o plano B, com o plano C, e foi giro a primeira experiência. Ter pais na bancada, tipo, estamos aqui, eles estão ali. No primeiro treino a dar bitites, eu parei o treino, fui falar com os pais, cheguei ali ao corrimão, com respeito. Perguntei-lhes se eles na escola entram na sala de aula para dar indicações aos professores, aos filhos. Eles perceberam logo e disseram que não. Eu disse, olha, eu também tenho três filhas e ando na ginástica duas e não vou lá dizer para fazer assim ou assado. Portanto, confiem em mim. Se tiver alguma dúvida, eu estou aqui depois do treino, podem falar comigo. Sem ser brusco, mas a passar a mensagem. E assim foi, pronto, olha, comecei assim. Depois treinei escolinhas, já começamos a ter jogos. Depois, no ano a seguir, convidaram-me para os juvenis. Nos juvenis, eu não tinha capacidade ainda para engolir grandes sapos, nem grandes nem pequenos, não engolia sapo nenhum. Fervia em pouca, por tudo e por nada. E estou nos juvenis com um grupo de trabalho muito forte. Foi a primeira equipa de futebol 11 que eu tive, foi os juvenis do Sacavenense. E na altura nós vimos de um torneio, de sábado e domingo, ou seja, com uma carga física grande. E no primeiro treino da semana, na segunda-feira, o campo tinha que ser dividido, tínhamos que partilhar com júniores ou com iniciados. E naquele dia o presidente, chega-me o diretor delegado do juvenis e disse-me, ó Pepa, olha que vamos fazer jogo o campo inteiro com os júniores. Jogo com os júniores? Então, vem de um torneio com dois jogos em cima, não vamos fazer jogo nenhum. E quem define o treino sou eu. Ah, mas foi o presidente. Foi o presidente? Mas onde é que está o presidente? E eu, pronto, entrei no grupo, para entrar no gabinete do presidente. E tivemos ali uma discussão. Discussão essa que resultou em quê? Eu ferver em pouca água na altura, né? Muito impulsivo, emotivo, com o coração na boca. Pronto, já se está a ver o fim daquilo. Uhum. Foi. Então, põe-te a andar daqui para fora. Pronto, eu saí. Orgulhoso e defender os meus. Que você manda no clube, mas quem manda na equipa sou eu. É a minha personalidade. Mas às vezes é preciso ter algum jogo de cintura e alguma paciência, que eu na altura não tinha. E pronto, e fui para casa e saí dos juvenis de Sacavenense, com lágrima no olho, mas saí. Passado pouco tempo, também não sei como, as coisas vão passando a mensagem, os jogadores, ou pais, ou diretores, não sei. Convidam-me do Odivelas, iniciados do Odivelas, campeonato nacional. Também aceitei e pronto, e foi o segundo escalão que treinei, diferente, ou seja, escolinhas, juvenis. Terceiro, iniciados. Depois terminei ali, em Odivelas, e foi a decisão de vir embora de Lisboa para Aveiro. Porque cheguei à conclusão que não estava em Lisboa, não estava lá a fazer nada. Porque tinha duas filhas de um primeiro casamento em Coimbra, a minha mulher era de Aveiro, e eu pensei, o que é que eu estou aqui, o que é que nós estamos aqui a fazer em Lisboa? A tua família está toda em Aveiro. Tenho duas filhas em Coimbra. Ou seja, Aveiro, Coimbra, está próximo. Faz mais sentido estar em Aveiro. Uhum. Temos agora uma pequenita, que era a minha terceira filha, a Luana. Também não, estamos aqui sozinhos, era eu, ela e a miúda. Uhum. Pá, o que é que nos prende aqui? A casa? A casa vende-se. Pronto, assim foi. Vendi o apartamento em Lisboa, vim para Aveiro. E aqui também queria treinar, não é? Claro, começar. Queria treinar alguma coisa, mas aí está, não conheço ninguém, não conheço nada. Como é que eu vou treinar? Não sei. Vê se conheço alguma pessoa, e que eram poucas. Ver se tinha alguns contactos ou alguma coisa. E então houve a hipótese do Eixense, mas não tinha séniores. E mesmo os miúdos não sabiam se iam arrancar com a equipa ou se não iam arrancar com a equipa. E depois, isto é o futebol, isto é tão engraçado, estas coisas. E então eu vou ver um jogo do irmão da melhor amiga da minha mulher. Vou ver o jogo. E foi em Froces. Em Froces. E eu vou lá ver o jogo, porque é o que eu gosto, é futebol, né? Então, aqui não conheço ninguém em Aveiro. A minha comadre, que ela é madrinha da Luana, não joga, mas o irmão joga. Então vou ver o jogo do irmão. E estou lá sossegado, porque tem assim um monte. Estou lá em cima a ver o jogo, que eu mais gosto, né? E eu assim, pô, queria estar ali a treinar, né? Mas como? Não conheço ninguém. Como... O diretor da Taboeira, quando está a sair do campo, com as bolas e com os miúdos à frente e atrás, assim, né, tá, olhou, calhou olhar lá para cima e viu-me. E reconheceu-me. Mas não disse nada, mas viu-me. Eu não sei como ele conseguiu o meu número. Do estilo, o que é que este gajo está aqui a fazer, né? Uhum. Em Froces, o que é que ele está aqui a fazer? Eu não sei como é que eles souberam,
arranjar o meu número e ligaram-me, olha, aqui fala o... Era o Mário Moreira e o José Alexandre, que eram os responsáveis pela formação do Taboeira na altura. E ligaram-me, estás aí a viver em Aveiro, tá, não sei o quê, tens algum que chamas a falar contigo, tinhas interesse em, em treinar numa equipa da formação, tá. Então, sim, vamos falar, tenho todo o interesse. Então qual era a equipa que eles tinham para mim? Júniores, que não tinham competido no ano anterior e que não havia, nem sequer estavam inscritos. Queriam reativar a equipa. É um desafio tremendo, né? Ou seja, é do nada. Uhum. E sem conhecer nada, não conhecia zero, não conhecia nada, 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 nada. Mas aceitei logo, espetáculo, bora, vamos embora. Claro que os valores de Taboeiras e Sacavenenses e Odivelas, não vale a pena falar porque é pagar as obras. 6 euros, 150 euros. Nem falei nisso porque acho que é irrelevante. É a realidade. Pronto, e assim foi. E no Taboeira era Júnior, fiquei muito satisfeito por ser Júnior, porque eu olhei para trás e já comecei a fazer as coisas em termos de escolher ou aceitar desafios com um critério. Uhum. Eu queria passar por todos os escalões da formação. Da formação. Porque é diferente treinar um iniciado ou um juvenil. Nós estamos aqui no campo, estamos aqui exatamente na linha, não do meio campo em termos verticais, mas na largura, esta linha aqui. E um defesa esquerdo, por exemplo, dali, um iniciado, tem dificuldade em colocar a bola ali no ala direito. Mas um juvenil, se calhar já consegue. Um júnior, já consegue. E isso obriga-te a treinar de forma diferente. Uhum. Os iniciados têm que treinar muito mais apoiado do que, por exemplo, um júnior. Tu numa transição dos iniciados tem que ser de uma certa forma e no júnior já pode ser de outra. Ou seja, estas diferenças de conhecimento, mesmo da própria maturação dos jogadores. Pode haver um jogador que muito maturado que com 14, 15 anos é uma bomba, é uma máquina, mas é porque faz a diferença em termos físicos. E temos que ter o cuidado também e aprendemos ao passar pelos escalões todos, se quisermos aprender e evoluir, a conhecer a diferença entre a idade biológica e a idade cronológica. E isso faz-nos crescer. Uhum. E perceber melhor o porquê das coisas. E pronto, e ali é um escalão que me faltava, que era os júniores. Pronto, e assim foi. E cheguei aos júniores, por acaso subimos também de divisão. Não fomos campeões nesse ano, subiam dois, subimos em segundo. Uhum. É uma mágoa que eu tenho não ter sido campeão pelo Taboeira. Foi campeão nesse ano o júnior do Cesarense, é verdade. Nós subimos em segundo. Mas foi uma época também muito, muito, muito bonita e marcante.